faz mal? Como é que você tá? Quem dera.
Pois é, já não nos víamos há muito tempo. Já não nos víamos há muito tempo. Boa. Pois já tiramos uma bem. Diga. Ah, é um caladarizinho. Olha pessoal, então agora vamos dançar a valsinha do Val das Éguas. Faça favor. Então vamos lá, bora!
O que é?